Arrancou na manhã deste sábado 18 de fevereiro a segunda edição do torneio de basquetebol de rua Bantu Beto no campo do Smog, em Luanda, Vila Alice. O torneio conta com 18 equipas, divididas em 8 jornadas e 2 grupos, A e B. Ao Platina Line, Edmir Muniz, coordenador de operações da Bantu Bet, mostrou-se feliz por mais uma edição e realçou o papel preponderante da empresa no apoio ao desporto comunitário. É uma alegria. É a primeira atividade patrocinada pela empresa deste ano de 2023. Lógico que vem muitas pela frente. O sentimento é satisfação. Ver essa moldura humana que está aqui é uma alegria. Quanto aos prémios, o vencedor vai encaixar. Para o primeiro classificado temos 300 mil kwanzas, 200 para o segundo e 100 mil kwanzas para o primeiro. Fora todo o merchandising que foi usado, camisolas, bonés, os árbitros, a organização, toda essa estrutura está em volta do campeonato. No arranque da primeira jornada, felicidade para alguns e tristeza para outros. Os técnicos reagiram da seguinte maneira. É da alegria de uma semana de trabalho e a gente no final do dia conseguir alguma coisa. Conseguimos a vitória. O que é que faltou para esta primeira jornada a vossa equipa tombar? Falta as técnicas e desconcentração da parte da equipa. Acho que foi um jogo muito corrido em que não conseguiram impor diante da outra formação. Exatamente, foi um jogo muito corrido, nos perdemos. Tentámos recuperar, só que era tarde, então não conseguimos, por isso é que foi a nossa derrota. Sou MVP, estamos de parabéns à equipa toda, pelos meus colegas também. Fizemos uma boa equipa, um bom jogo. Então, também agradecer a equipa adversária, tiveram bem em campo, deram-nos mesmo uma assada, mas nós fomos persistentes, fomos indo continuar a lutar em campo, até o último apito. Quanto à iniciativa da Bantu Bet no apoio ao desporto comunitário. Sim, é uma grande oportunidade para os jovens que não tiveram oportunidade de apresentar o seu valor. Aqui nesse campo podem apresentar e serem vistos. E quem sabe a equipa que na altura não viu potencial nela, acaba por notar agora e puxá-lo. O objetivo da Bantu Bet não é só levar as pessoas a fazer ficha. Lógico, né? É o nosso core business, mas não é só isso. Estamos envolvidos com várias atividades sociais e o desporto comunitário é uma delas. A Bantu Bet é uma empresa de apostas esportivas angolana que cobre mais de 75 mil jogos e pré-jogos todos os meses e mais de 30 mil jogos ao vivo, fornecendo várias possibilidades de aposta aos seus clientes na plataforma Bantu Bet. Lembrar que um homem sem ficha é um homem sem esperança. Então faça uma ficha na plataforma Bantu Bet.